antes. Olha só quem tá aqui de novo. Então, finalmente, mais um vídeo de recebidos aqui no canal. E eu sei que eu passei muito tempo sem gravar, mas é que eu entrei na faculdade esse ano. E vocês que entram na faculdade sabem como a gente fica sem tempo pra absolutamente nada. E antes que me perguntem qual é o curso, eu estou cursando publicidade e propaganda. Então, vamos parar de enrolar e vamos logo pro vídeo. Tá, tem muitas lojinhas que ficaram acumuladas nesse tempo inteiro. Se você me acompanha no Instagram, você já deve ter visto os public posts que eu fiz lá. Peço lojinhas e eu estou de novo com lente de contato. E antes que me perguntem de onde são essas lentes, eu ganhei elas de presente da minha amiga Camila Natani, que também é youtuber. Eu vou deixar o canal dela aqui embaixo na descrição. E ela também é dona de uma lojinha que me mandou várias coisas e eu vou mostrar pra vocês tudo daqui a pouco. Então vamos começar com uma lojinha chamada Cute Divine. Eles me enviaram um conjunto com um cropped e uma saia. Ela veio nessa embalagemzinha aqui. E eu já fiz um vídeo só de review dessa loja, né? Aqui é a saia com os olhos de mangá. E o cropped. Eu tirei várias fotos com ela lá no Instagram, marquei a loja e fiz um vídeo exclusivo de review pra eles. E eu também vou deixar na descrição. Uma coisa que me surpreendeu nessa loja é que ela veio muito rápido. Ah, é. Mesmo sendo uma loja internacional, as coisas chegaram muito, muito rápido. Foi tipo coisa de 2 semanas. E eu pensei que ia demorar muito mesmo. Porque, né, correio, né? Todas as minhas encomendas internacionais ficam presas em Curitiba. Isso é muito triste, mas enfim. Por algum motivo, esse daqui chegou muito rápido. Enfim, ela fica assim no corpo. É a Fashion Cotton Candy Store. E eles me enviaram 2 chokers e uma blusa, que eu inclusive postei foto com ele no Instagram. Tudo eu posto primeiro no Instagram, é impressionante. E ele tem esse material, ele parece ser meio metálico, sabe? Ele é bem bonito e a qualidade é impecável. Também me enviaram esse choker aqui, tá escrito Cry Baby. E eu amei muito, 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 porque ele é rosa pastel e ele é de um material bem suave. E o material dele é muito bom, ele não incomoda no pescoço e eu amei muito. Eles ficam assim no maravilhosa é a Shut Up Clothing, que enviou esta blusinha aqui, que ela tem uma estampa que me lembra muito a Melanie Martinez. E veio até com cartinha. Eu amo quando as lojas elas têm essa consideração, sabe, de mandar uma cartinha escrita à mão pra você. Eu acho muito fofo. Hoje a lojinha já fez isso, que foi a Etlizinha Factory. Enfim, queria uma amiga também. Enfim, eu fico muito feliz. E minhas unhas estão azuis. É. E também eu recebi essa gargantilha aqui, esse choker holográfico rosa. Eu achei simplesmente genial, a qualidade dele é muito boa. E uma coisa, o preço dessa lojinha é acessível. Diferente de outras lojas, né, do shopping, que vendem um choker desse por mais de 50 reais, mas enfim.
vai ter sorteio de algumas coisinhas dessa loja pra vocês. Então fiquem ligados lá no Instagram. Pra quem não sabe, meu Instagram é jadalaverne. E se você está assistindo esse vídeo até agora... Gente, ainda não acabou. Mas se você assistiu esse vídeo até agora, é porque você está gostando. Então deixe um like, se inscreva no canal caso você não seja inscrito. E deixe um comentário se você tiver gostado. Se tiver gostado também não importa aqui. Vamos continuar. Agora vamos para uma lojinha que eu particularmente acho um hino, que é a Queen of Bones. E se vocês precisarem, eu também tenho um cupom que se chama JadLaverne, igualzinho ao Instagram, assim. Caso vocês queiram comprar alguma coisa lá, e vocês ganham 5% de desconto. Enfim, eles me enviaram esta bolsa maravilhosa, incrível, fantástica, que está escrito Witch, que significa bruxa, e ela tem uma cruz invertida no meio, e eu achei maravilhosa. A alça dela é assim. Calma. A alça dela é assim, com essa correntinha. E eu achei ela maravilhosa. O material desta bolsa é, assim, muito resistente, e ela é muito bem feita e muito maravilhosa. E eu sou muito apaixonada por essa bolsa. Tipo, é uma das únicas bolsas que eu tenho, assim, de... Se você levar assim, sabe? Eu sou... Porque, tipo, o resto eu só tenho mochila. Eu sou a louca das mochilas. Eu tenho várias, mas bolsa mesmo, de você carregar ela assim, de ladinho, eu só tenho essa. E ela é incrível. Meu Deus do céu. Enfim. Aquelas que se empolgam. Tem alguém chamando? Tem não. Velho, quando você tá esperando alguma coisa do correio, você fica paranoico. Tipo, qualquer cachorro que lata na sua rua, você já pensa que é o correio lá embaixo. Ou então, sei lá, qualquer buzina você pensa que é o correio, mas nunca é, né? Nunca é. Eles também me enviaram esse choker aqui, que ele tem uma argola. Eu já tenho um choker com uma argola, mas ele não é tão grosso assim. Enfim, eu já mostrei pra vocês várias vezes. Esse aqui, no caso. E eu amei muito, muito, muito. Ele é muito bonito, muito bem feito. E eu achei incrível. Uhul! O fecho dele é assim. É tipo um cinto. E eu acho muito bom quando o choker tem um fecho assim, porque ele não quebra tão fácil. Ele é bem mais resistente. Eles também me enviaram esse choker aqui. Calma. Que ele tem uma corrente enorme. É tipo uma coleirinha mesmo. E... e as peças da loja Queen of Bones, elas têm uma referência um pouco BDSM. Eu acho incrível, eu acho maravilhoso, eu acho muito lindo tudo. E eu quero tudo, e enfim. Muito, muito, muito obrigada, loja Queen of Bones. Esta wig front lace da Donna Love Hair. Pra quem não conhece, a Donna Love Hair, ela é uma marca de perucas, tá? São as wigs front lace. Não é tipo peruca cosplay, ela é uma peruca que ela tem a raiz que aparenta ser um pouco mais natural do que as perucas de cosplay. Elas são sintéticas, deve ter alguma coisa de cabelo humano, mas não sei. Eu escolhi uma peruca sintética e ela veio nesta caixinha aqui. Infelizmente foi taxada pelo correio. Muito obrigada, correio. Você, assim, é um anjo. Mas enfim. Ela veio com esse negócio aqui, que é tipo uma touca pra você colocar, você prende seu cabelo, faz uma touca com isso aqui. E aí você tenta tirar o máximo possível do volume do seu cabelo, porque senão a peruca, ela fica... Ela fica muito grande na sua cabeça. Tipo, você fica com a cabeça muito grande. E isso acontece comigo, porque o meu cabelo, ele é muito grande. Meu cabelo... Ah, enfim, não importa. Meu cabelo é muito grande. Eu tento deixar ele mais baixo, sabe? Mas, enfim, eu nunca consigo.
E ela também veio com essa escova aqui, escrita Dona Lothair. Pra você pentear. E, enfim, tem a... enfim, aqui eu tenho a wig, a peruca. E mesmo eu tendo deixado muito claro que o meu cabelo rosa nas fotos do Instagram era peruca, muita gente continua perguntando se eu pintei meu cabelo de rosa. E não, gente, é uma peruca, como eu falei mil vezes, mas enfim. Eu tinha perdido isso aqui, achei agora. Enfim. É. O que mais? Ah, tá. As próximas coisinhas. Eita, faltou um negócio, peraí. Voltei. E a próxima lojinha é a loja Le Rouge. Le Rouge. Eu não sei muito bem como falo, porque eu, por enquanto, ainda não falo francês. Um dia eu vou falar francês fluentemente, vocês vão ver. Mas essa lojinha é maravilhosa, me enviou esse choker aqui, que ele tem um coraçãozinho e umas correntes. Eu achei ele bem diferente. Também enviaram este óculos de sol aqui. Vocês devem estar se perguntando por que eu tô tão animada e não tão tímida quanto antes. Talvez seja porque eu estou de férias da faculdade e isso me deixa muito feliz, mas enfim, vou voltar ao assunto. Eles também me enviaram essa brusinha aqui, porque existem algumas palavras que você deve falar errado, porque são legais, e uma delas é brusinha. E ela tem... calma. E ela tem este alien aqui. Quem me segue no Instagram faz tempo sabe que eu queria uma blusinha dessa faz tempo. E a lojinha Le Rouge me enviou. Ela é um tecido bem ok, eu gostei bastante do tecido. Eu lavei e tá intacta ainda. Sobreviveu. A máquina de lavar. Ela tem a gola preta, né? E esses detalhezinhos aqui na manga, que eu particularmente gosto bastante. Não sei se dá pra ver. E também me enviaram esse moletom. Esse moletom que eu estou usando aqui. Que ele também tem um alien. E enfim, eu gosto muito de coisas com alien. Acho que a minha tatuagem já deixou isso bem claro, mas enfim. Inclusive, falando em tatuagem, vocês tinham falado pra mim que queriam que eu fizesse um vídeo mostrando todas as minhas 6 tatuagens. Porque eu sei que não parece, mas eu já tenho 6 tatuagens. E sim, eu vou fazer o vídeo, mas não agora. Vai demorar um pouquinho ainda. E entrar uma coisa no olho.
Agora vamos para a próxima lojinha, que é, obviamente, a Dark Unicorn, que, meu Deus, é a melhor lojinha do mundo e ela sempre tá aqui nos vídeos recebidos. E foi a mesma loja que a dona me deu essa lente de contato de presente, porque somos amigas e isso aí. Ela me enviou esse choker aqui. Ela me enviou esse choker aqui, que é uma gargantilha simples até. Eu não, tipo, eu tinha uma dessa, mas ela não era tão bonita assim. Ela é uma gargantilha simples até. Ela tem vários spikes e ela também tem o fecho assim, estilo cinto. E eu gostei muito, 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 muito dela. Muito mesmo. E ela fica assim no pescoço. Famosas knee socks, que eu já fiz um vídeo mostrando a minha coleção e eu acho que eu vou ter que fazer outra em breve, agora não, em breve. E essa daqui, ela é toda branca com uma listra, com duas listras pretas e ela fica assim. Transparente daqui até aqui, ela é transparente, e aqui ela é um preto mais intenso, e aqui ela tem uma listrinha, sabe, tipo, como se fosse uma cinta liga, e ela é genial, maravilhosa, e ela fica assim. Thank you.
meias aqui, até o joelho também, que elas são listradas e elas ficam maravilhosas. E eu amo muito meia desse jeito, muito mesmo. Ainda falta chegar uma saia deles, uma saia roxa plissada, mas eu ainda não recebi e eu não queria demorar mais pra gravar esse vídeo. Então fica pro próximo vídeo, a saia, mas enfim. Muito, muito, muito obrigada a todas as lojinhas que me enviaram coisas. Enfim, é isso aí. Muito obrigada a todo mundo que assistiu até agora. Se inscreva no canal caso você não seja inscrito, ok? E deixe sugestões de vídeos que vocês querem ver aqui no canal, porque eu sei que estou postando review e vídeo de recebidos. Então falem aí o que é que vocês querem ver, que eu vou gravar pra vocês. Aproveitando que agora eu estou de férias, não é mesmo? E que mais? E Bebê tá perguntando, não vai mais ter vídeo em português, canal? Vai sim. Quem disse que não vai? Estou aqui bem plena falando português para vocês que não entendem outras línguas. Mas vocês também têm que entender que nem todo mundo fala português, então eu vou variando. Mas isso não significa que eu deixei de fazer vídeos em português. Enfim, até o próximo vídeo. Me sigam no Instagram caso você queira me seguir. Se não quiser também, é acreditar, vamos fazer o quê? E...